pessoal, tudo bem com vocês? Então, no vídeo de hoje eu vou estar mostrando para vocês, como vocês estão vendo o tema aí embaixo do vídeo, eu vou estar mostrando para vocês o passo a passo de como que ele é feito. Espero que vocês gostem. Então venha comigo!
Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, porque eu amei fazer. Então, eu peço que vocês se inscrevam no canal, curtam, me ajudem na divulgação desse canal para que ele cresça. E ative o sininho para vocês estarem recebendo as notificações. Então, foi isso. Um beijo para vocês. Até o próximo vídeo. Tchau!